Fala, rapaziada, começando mais um vídeo aí pra vocês. Rapaziada, hoje vai ser uma dica aqui, ó. Esse carro aqui veio de outra cidade, pessoal lá de Botucatu, lá, ó, Hernandes Pinturas. Trouxe o carro aqui pra nós, porque lá em Botucatu o pessoal não conseguiu resolver pra ele barulho de suspensão aqui lá do motorista. Comecei a rastrear aqui, eu vi várias peças novas aqui no veículo dele, tudo em ordem. Não tinha folga nenhuma na suspensão. A gente consegue ver as borrachas aqui, ó, vamos ver. Ó, as borrachas bonitinhas, não tem. Isso aqui geralmente começa a rachar, essa borracha aqui. Opa, desculpa. Essa borracha começa geralmente a rachar. O que eu encontrei aqui, galera, a bandeja, ela é para entrar justa nessa bucha aqui, ó. E olha o que a gente tem aqui, ó. Vamos ver se vai dar pra... Ó. Tem essas marcas aqui porque eu já tirei, depois para pôr eu precisei dar uma batidinha. Mas, ó, tem folga. E se a gente vem com a chave aqui fazendo a alavanca, essa daqui não mexe, totalmente fixa. A borracha aqui na bandeja. E esse lado aqui, ó, a gente consegue ver a peça se mexendo, a gente consegue tirar na mão até, ó. Como acontecia esse defeito aqui, ó, na frenagem e aceleração, ele ouvia estalos, ouvia uns barulhos altos. Que representava ser batente superior, mas o batente superior dele também é novo. Praticamente tudo novo, ó. O pessoal trocou axial para ele aqui. O pessoal não conseguia resolver. O que eu vou fazer agora? A gente não tem essa peça pronta entrega. Ele é de Botucatu, não consegue deixar o carro aqui até amanhã, que daí vai chegar essa peça aqui. O que a gente vai fazer? Vamos dar um pontinho de solda aqui para ele. Falei pra ele, ó, vai resolver momentaneamente, mas a gente pode agredir a borracha aqui com a solda. Então o ideal é trocar a bandeja. Vou dar um pontinho de solda aqui. Vamos confirmar o diagnóstico aí que já é 100% certeza. Então vai ficar como dica aí, galera. Vou mostrar um pouco as novidades aqui pra vocês aí, ó. Já montei a elétrica aqui da máquina de injeção. Coloquei uma tomada aqui dentro. Coloquei aqui uma extensãozinha. Iluminação, ixi, ficou forte demais aqui na filmagem aqui, ó. Mas essa iluminação é para ajudar a ver o leque aqui do... Nossa senhora, na câmera tá muito forte, cara. Aí, ó. Pra gente conseguir ver o leque, porque influencia muito. Às vezes o bico tá equalizado, mas o leque não tá abrindo direito. Pode causar aí, ó, um veículo falhando, consumindo, entre outras coisas. Então é bom ter uma iluminação ali. Já está carregando as ferramentas aqui, como eu falei também, que eu ia deixar uma fontezinha carregando as ferramentas. Devagarzinho a gente vai avançando aí, galera. Vamos fazer o serviço ali e liberar o cliente. Ele comentou até com o pessoal aqui, ó. Ele tanto tira, põe a roda. Estragaram um parafuso de roda dele aqui. Vamos ver se a gente consegue acertar também. Não é fácil não, galera. Aquele abraço, até a próxima. Deixa o like aí se essa dica ajudar vocês aí também, hein?